Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Guaraci. Guaraci está a 461 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. A cidade tem uma população estimada, segundo o IBGE, de mais de 11.287 habitantes. O núcleo inicial deu origem à cidade de Guaraci surgiu por volta do início do século XX, a partir da doação de um patrimônio religioso em glebas de terra próximas ao Rio Grande, sendo rota do gado vindo de Minas Gerais em direção ao polo frigorífico de Barretos. A cidade teve sua primeira atividade econômica voltada à pecuária, atividade essa que foi sempre importante para a economia do município. Acompanhando as tendências regionais, a partir das primeiras décadas do século XX, a produção de café cresceu consideravelmente no município, impulsionada pela vinda de imigrantes europeus, em especial italianos, dando fôlego à economia local. Guaraci emancipou-se em 1944, tendo sido até então distrito do município de Olímpia. A cidade tinha então sua economia exclusivamente voltada ao setor agropecuário, não havendo atividades comerciais significativas em um setor industrial inexistente. A falta de empregos no município impulsionou a migração para cidades maiores. A partir dos anos 70, com o chamado boom da laranja, o setor da citricultura deu um novo impulso à economia regional. A lavoura de laranja foi, a partir da década de 90, em especial nos anos 2000, gradativamente suplantada pela lavoura canavieira, devido a vários fatores que levaram à decadência da citricultura. A partir da instalação da usina de açúcar e álcool no município, essa atividade passou a integrar a maior fonte de renda local, levando a cana-de-açúcar ao posto de principal atividade econômica na cidade de Guaraci, e motivo do crescimento da migração de trabalhadores de vários locais para o município. Instalada no município desde o ano de 2003, está localizada a 15 quilômetros do centro urbano. A usina é hoje a origem do maior número de empregos no município, sendo ainda a maior fonte de arrecadação da cidade. Não podemos deixar de mencionar o turismo. O Rio Grande, que faz divisa entre os estados de São Paulo e Minas, passa pelo município de Guaraci. Com isso, a cidade se torna um polo turístico, onde milhares de pessoas procuram a cidade em busca de lazer e diversão. À margem do Rio Grande, as pessoas podem encontrar diversas pousadas
e locais para estadia. E se você gosta da pesca, Guaraci é uma cidade que você não pode deixar de visitar. Peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fique com Deus. Forte abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!